Bom dia, seu Gabriel. Como é que o senhor tá? Tudo bem? Bom dia também pro Mike. Bom dia também pro Urbano. Tudo bem com vocês aí? Sejam bem-vindos aí. Bora meter uma livezinha então. Livezinha suave, maroto. Tá muito mais dar. Bora. Tá tranquilo? Tá bom. Sou uma pessoa tranquila. Eu fico feliz em saber que o senhor é uma pessoa tranquila. Preparando as terras aqui. Vou plantar uma aveia aqui nos campos. Ih, rapaz. Alguma manutenção aqui acabou. Ou é no arado. Ou é no. No trator. Vamos dar uma olhada lá. Leva lá em casa. Vamos lá ver o que que é. Quase arrancou a bomba do poço. Onde é que tu viu isso, cara? Tá enxergando demais. Já é de manhã cedo. Eu não fiz nada disso. Mania de estar chamando os outros de barbeiro já de manhã cedo aí, ó. Nem bati na árvore também, ó. Porque, ó, eu fico lendo teus comentários compridos aí, ó. Fico batendo nas árvores. A culpa é toda tua. O trator mesmo, velho. Tá louco. Nossa, 25 mil de custo. Não creio, dá pra comprar um trator novo. Pode, parando. Essas mecânicas do farm não tá dando muito certo, cara. Era 25 mil pra arrumar um negócio. Tá louco. Dá pra comprar um trator novo, tio. E aí, seu Aristides? Bom dia. Tá me dizer se o mapa Agronópolis e o mapa sul do Brasil vai sair para o Farm Simulator 22? Ai, eu creio que sim, porque são uns mapas bons, né, cara? Eu acho que de certo eles estão com um pouco de dificuldade para mandar os mapas, né, velho? Porque não tá muito fácil para mandar mapa pro 22, viu, cabeça? Não tá nada fácil. Nós levamos mais de 60 dias para poder mandar fazer o Pioneiros aqui passar, que é um mapa simples, não é um mapa complicado. Ele levou mais de 60 dias. Aí tu imagina o Agronópolis, por exemplo, que tem bastante detalhe, tem trem, tem. Nossa, o mapa é com bonitaço demais. Aí tu imagina a dificuldade, né, pra poder mandar.
O Vivito se enroscou aqui no bagulho. Renato também, salve aí pro Renato. O Danilo Silva, bom dia Danilo Silva. Quem paga pra tratorista? Ah, os tratoristas aqui são bons, cara. São de alto nível. Renata aí, salve. Thiago Campos também, bom dia, Thiago Campos. Quem mais é que eu esqueci? Renato Marcondes. Onde tu encontra esse arado? No jogo? Ele é mod oficial do jogo. Vai em arados que tu vai achar, filho. Arados, subsoladores, uma coisa assim. Dá uma procurada ali na parte que. Nessa área aí que tu vai achar. Tanto pra. E tem pra console também. Se tu joga nos consoles, tu consegue jogar com ele também. Ele tá pra todas as plataformas. Eduardo, salve, bom dia. Tudo bom, guri? Davi Henrique, tudo bom, cara? Bom dia. Olha aí, cara, gurizada acordando cedo no domingo. Vai vendo? Ô louco, bicho. Aliás, tem que procurar aquele ponto de venda de madeira que tu tá usando aí, onde ele está. No mapa. Faz parte do pack do mapa. Só baixando o mapa pra tu ter ele. Não sei. Não sei o nome do arado, mas não é difícil de achar, velho. Só pelo desenho dele aqui, ó. Aí, ó, como é que ele é. Não sei como é que é o nome dele. Vamos ver como é que é o nome dele. Lizar9MT. Lizar9MT. Descobri o nome, viu só? Que facilzinho. É que eu tava com vontade de descobrir o nome. Se eu não tivesse com vontade de descobrir o nome, eu não descobri. Hoje agora eu tô meio disposto de manhã cedo. Meio disposto também, não muito. Paradinha aqui é bom demais da conta. Mas tem as grades também lá, que saiu aí uma grade BR também, bem legal. Aquela lá é boa também. Eu vou usar ela lá no Pioneiros. Só tem que achar um trator mais forte. Eu vou usar aquele case antigão da Farm Central Sul lá. Aquele case lá destrói, meu. Que lá é macanudo. Bom dia pro meu amigo Carrasquinho. Tá bem? Arrumei serviço.
E aí, Carrasco, tá de boa? E teu time, como é que foi no Brasileirão? Já iniciou com o pé direito? Bom dia, Titi Lost. Como é que tá o amigo? Só de boa? Põe o link da rifa aí pra nós. Bota o link pra me fixar. Bota aí. Titi Juju. Tá na descrição da live aí o link. Bora ajudar o tio Juju aí. Falta poucos números agora, hein, gente. Poucos números. A rifinha do G27. Aí, ó. Vamos fixar aí, ó. Quem puder ajudar nosso amigo Juliano. Juliano tá lá firme com dor, mas tá fazendo uma topiba. Com dor e tudo. Então, vamos ajudar o cara. Tá finalizando lá uma topiba pra nós. Tio Juju. Com o pé esquerdo, cara. Mas o que que houve? Perdeu ou empatou? O meu Grêmio lá, nossa senhora, já começou bem. Empatando com a Ponte Preta desmanchada. Vai vendo. E aí, dona Dete, como é que tá, minha amiguinha? Minha professora querida. Sebastião Vieira. Bom dia, Sebastião Vieira. Tranquilo. Eliseu Alves também. Salve pro Eliseu. Bom dia, Eliseu. Dorminhoca tá dormindo. E aí, Juliano, tá melhorzinho hoje? Que bom, João. Isso aí. Lembrando aí, gente, aí que tá aí na live, aí que não adquiriu aí o número da rifa aí do tio Juliano, tá disponível aí o link aí dela aí no chat da live, tá fixado. Bora dar essa força aí pro nosso amigo aí. Um G27 com 70 horas de uso. G27 com 70 horas de uso. É zero, zero. Zerinho da Silva.
Pô, show de bola, hein, Michael. Tu vendeu no ponto de venda aquele do prédio vermelho, aquele? Fala, meu amiguinho Daniel, tudo bom, velho? Como é que tá? Tudo certo contigo? Tem que cuidar, cara, que pega aqui em cima no telhado do posto isso aqui. Aí, Michael, tu jogou. Tu vendendo aquele ponto de venda vermelho que tem ali do jogo? Como eu faço pra ajudar o canal? Cara, tu quer ajudar? Tu quer me ajudar? Compra uma rifa do Lost Gamer aí. Vai me deixar muito satisfeito em ajudar o nosso amigo aí. Faz essa força pra ele aí. Tá aí o link da descrição aí da live, da rifa, e tá aí o link no chat da live. Ajuda o Lost que tu vai estar me ajudando aí, que eu prezo muito por esse rapaz aí, gosto muito dele. E ele tá precisando mesmo. Então, se tu puder dar essa força aí, eu te agradeço. Esquece o canal do Tio Grande. Tando aí já tá bom. Tando aí, deixa o like na live. E é isso. Aí coloquei ao lado do barato. Isso aí fica legal, né, cara? É, ajudar o nosso amigo Lost aí, o Daniel. Ele tá com um problema aí. Problema meio sério aí na saúde. E aí ele tá rifando o G27 dele. Ele tem um G27 com 70 horas de uso. Tranquilo, família. Isso aí. Obrigado aí pela força. Deixa eu trabalhar esse cara aqui. E tu vai. Vamos lá trabalhar aqui, né, meu amigo? Vamos botar essa maquininha para funcionar. Bom dia, Conrado. Tudo bom, velho? Como é que tu tá? Ei, dona Dete, quem sabe a senhora vem ali pro meu Discord ali. Vou lá abastecer a colheitadeira, né, gente? 20 assistindo. Obrigadão aí pelos 23 likes.
É mesmo, Conrado? Vem cá, Conrado, saiu ela pra console também, aquela fábrica? Fábrica, não é bem uma fábrica, né? É um pack, né? Todas as plataformas, que legal, cara. É, show de bola. Não consigo, diz que não tenho acesso ao link que ele pode ter restringido. Acho que é só para o Brasil. Ah, bom. Tem que ver isso aí, Juliano. De repente o pessoal de Portugal aí quer te ajudar e não tá dando. Bom, mas aí complica, né? Como é que tu vai enviar isso aí pra Portugal? É melhor deixar quieto. Deixa aqui no Brasil só mesmo, que é melhor. É melhor. Pra evitar incomodação. Deixa só o pessoal brasileiro. Esquece, paga. Dona Bernadette, vamos ter que dormir, Dona Bernadette. Deu 8 horas aqui e já escureceu tudo. Acordar às 6 da manhã, Dete, para aproveitar bem o dia. Eu tô na colheita do algodão. Quando terminar, eu vou começar a instalar o mod para ver como é. Ah, eu tô curioso nesse mod aí também. Eu vou instalar ele. Obrigado, Dete. Já tá no Discord, Dete? Bom dia, dona fazendeira. Bom dia, fazendeiro endinheirado. Opa, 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 peraí que tem que mudar aqui o Discord. É, esqueço disso. Só um pouquinho, Det. Vou te botar para os fones aqui. Pronto, pode falar. Bom dia a todos da live. Bom dia, Granja, o fazendeiro endinheirado, né? Estamos trabalhando para isso. Né? Deus livre, rapaz. Coisa de louco. E eu tô arando minhas terras aqui, vou seguir o seu conselho. Vou arar. Ah, é muito melhor, Det. Muito melhor. Tu não precisa estar passando herbicida nem capinadeira. Aquilo é uma mão de obra, aqueles herbicidas demorados, aquelas capinadeiras mais demoradas ainda. E outra, e esse arado aí é ligeirinho para fazer o serviço. É vup-vup já era. O Wahahaia, a lagartixa baia já se foi, a lacraia. Essa é nova para mim. É, não, é papum já era. Tipo isso, assim. Rapaz do céu, mas que bagunça que tá esse pátio. Nem parece meus pátios das fazendas. Eu botei um lavador
agora de equipamento aqui. Agora vai ficar legal. É mesmo, ele zera tudo, né? Zera a erva daninha. Zera. Não é bom demais da conta. É legal. Outro, é show de bola. Gostei da sua ideia. É. Só tem que ficar de olho sempre no calcário, né? Não pode esquecer de botar o calcáriozinho. Não, essa não tá pedindo, não. Pelo menos a pra mim aqui não tá aparecendo. Sem falar, já são dois equipamentos menos. Que tu tem que tá dando, vai tá dando lag ali, né? A plataforma tá zeradinha, rapaz. Vai ver. Achei que ela tava meio sequelada, mas tá boa. Coisa que eu notei no pioneiro, não terei problemas com meus animais em relação à nossa amiga Juma Marua, que tanto tem enviado pra ela, pra lá e pra cá. Ah, certo, entendi, entendi. Não, vou te contar aí. Vamos nós. Dorminhoca tá dormindo ainda, Leite. Né? Odete. Né? Já deu um alô pra ela ali, bora. Vendi o meu semana passada. Que teu? O que que tu vendeu semana passada? Hein, ô família? E aí, seu Alex Ferreira, tudo bom? Pois é, Dete, tu ontem te deu aquele problema também, né? Na hora de colocar o funcionário e ir pra...
para tela do PDA, né? Hoje não deu mais para você? Eu ainda não. Não, o meu tá com funcionar agora, funcionou normal. Sim, mas eu te E hoje? perguntei ontem se te deu esse problema. Não, tem dado sim. Deu, né? Ontem Sim. deu. Mas até vocês atualizar aquela carreta autoload, né? Hã? Entendi. Aí já não sei, viu? Já não sabe o que é, mulher, mas eu tô te perguntando. Não, não deu mais. Até o momento não Pois deu é, mais esse isso que eu problema. me refiro. Aí que tá, entendeu? Eu tô desconfiado que melhorou. Porque pra mim não deu mais ontem à noite. Pra ti também não deu. Aí que tá a minha pergunta. Entendi. Se depois que trocou, chegou a dar alguma vez pra ti esse problema? Não, né? Não. Pois é, tô desconfiado que era o autoload que tava fazendo aquela merda. Às vezes é a falta de atualização, alguma coisa, né? É. Que fazenda, hein, tchê? Olha só, cara, tá louco. Olha o tamanho da lavoura, tchê. Tomara que não tenha erva daninha. A Lady comprou a lavoura com erva daninha. Comprou. A minha tá limpinha. Olha só que mais linda. Olha o tamanho da lavoura. Não, aqui é pra quem gosta de trabalhar. Pra quem gosta de botar funcionário pra trabalhar, né? Né, também. Nossa, Nossa, dinheiro. é. Tratorzinho, aquelas coisas que você estava usando lá no Pioneiros, é muito pesado aquele mod? Não, ele é vinho, não é não, não é não. Vai achar ele no King Mods, tá? Ih, o que que deu? Que esse cara parou de colher? Ué? Ih, rapaz! Ué, o que que aconteceu aqui? Mas então, você tá doido? Terra é minha, louco. O que que tá acontecendo aqui? Meu pai do céu. Arruma uma coisa e vem outra. Nossa senhora. Eu te farme velho lindo, hein? Te digo, hein? Vai vendo, hein? Ó, parou de novo. Ih, leite. Pode elogiar muito. Não dá pra elogiar o burro antes de cruzar a pinguela, velho. Tá louco. Quantos funcionários tu tem lá? Dois? Dois. Eu tô com um. Mas então não dá. Um excesso. Não. Ah, mas não dá pra elogiar, cara. Deixa eu tentar tirar um. Quero saber o que vai Tenho acontecer. dinheiro. Não, não quer dizer. Ó, tirei um. Veio. É, mas para um pouquinho, tem uma coisa errada. Tem girassol dentro da minha goleadeira. Ah, é um restinho de girassol. Tá aí, tá explicado. Vou despejar ele aqui no chão. Tá explicado, tá explicado. Tem um pouquinho de girassol dentro da colheitadeira, gente. Olha só. Tu não viu essa? Viu só? Eu já tava achando que era. Tinha boi na linha, ainda bem que é isso. Pelo menos eu decifrei o problema.
Bom dia, Antônio Almir, Bruno Farraia, bom dia. A rifa do Lost Game é para o pessoal do Brasil, eu na Europa não consigo entrar no site. Então é. Eu acho que é só por causa da entrega, né, o Bruno Farraia. Como é que o cara vai entregar em Portugal? É complicado, uma coisa é meio difícil, né, fi? Fica meio complicado. Lucas Prado, bom dia. Tudo bom, meu velho? Tu viu, dona Dete? Qual era o BO? Um restinho de girassol na colheitadeira. Vamos lá resolver o BO. Opa, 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 opa. Não engatou direito. Mas quem quiser ajudar, como podemos? Cara, te torna membro lá no canal do Lost. No Lost Gamer, e ajuda ele lá que ele. Tu já vai ajudar bastante o Bruno. É que se levar equipamento na loja para vender lá, ganha valores, Sim, tem mais valor, com tem? certeza, com certeza. Considerável valor. Aí, ô Juliano, explica pro Bruno Farrai aí, ó. O que que ele. Como é que ele pode te ajudar aí? Eu falei, eu tô se tornando membro. Aí bota o link do teu canal aí. Na net te mandei uma configuração de PC pelo PC tela. Deixei por sua. A tela deixei por sua porta. Viu? Tá. Juju te mandou lá a configuração. Muito obrigada, Juliana. Pois eu te dou um retorno, tá? Muito obrigada. Tio jogou que sabe agora ainda, na Dete. Querendo colher canola com um girassol dentro. Não ia colher nunca, coitadinho. Aí, agora vai, tia Dete.
coração de saco, meu. É, de 14 foi para 16 mil. É, ganhei 2 mil. Que foi, Fê? Eu vendi o tratorzinho. De 14 sim. mil lá na fazenda, vim aqui foi para 16. Bom, já ajuda. Que isso? Ah, um cara passando com uma caçamba nos buracos. Mas pensa em destruindo a caçamba nos buracos. Meu Deus do céu, o cara toma aquela cagaça aqui nessa rua que te fala. Mas estão destruindo o mundo. Mas é buraco que te falo, né? Aí passa aqueles caras com aqueles reboquinhos atrás dos carros, tá? Rapaz, aquilo pula tudo, tu bem imagina. A minha aqui é caminhão, é a rua principal e é paralelepípedo. E é meio assim, decaída a rua, não é muito, mas é um pouco. E lá na frente, mais ou menos, depois que passa a minha casa, mais ou menos uns 50 metros, tem um. Como é que é? Um obstáculo, né? Uma lombada. Sim, sim. E eles vêm que vêm, quando chega ali dão aquelas brecadas. Nossa. Tem hora, parece que vai derrubar a casa. E tem aqueles caminhões que carregam sucata. Tudo, tudo motorista qualificado. É. Até os últimos. Aquelas duas caixas vazias atrás, né? Aquelas caixas de sucata, carregar sucata. Mas você pensa no barulho. Dá, verdade. Se tiver dormindo, meu cara, cai da cama. É complicado. Mas foi o caso que eu achei que, nossa senhora, tem uma revolução aqui no quarto. Vai ver ali na rua os caras passando a milhão. Ah, verdade. E aí, Dilson, como é que tu tá? Tudo bom? Bom dia, menino. Noite. É, boa noite, olha as ideias. Eu acho que ele não dormiu é, ainda. É, tá fora da casinha, o Gilson. Peço como deixar esse tratorzinho aqui mais forte, eu não ia vender ele, mas não tem. Qual o trator, filho? É o tal do. É, acho que é Steer 8150. Steyr. Steyr. Não gosto do tratorzinho dele. Eu tive uma boa noite, vocês não. Ah, bom. Tudo bem então, seu boa noitezão.
só, né? Ah, mas na hora que eu pulei dentro do trator, a louca já abriu o bico lá, tô desconfiado. Eu tô desconfiado que essa lavourinha aqui tá bem cuidada, ô Odete. Vamos dar uma olhada? Vamos, tio. Mas e tá, Odete, olha ali que sorte. Que sortezinha, Tá mesmo, tá? Azulzinho. hein? E a Lady escolheu errada a lavoura. Ela tá com erva daninha e não tem nem adubação. Pera aí, vamos ver se é adubação. Não, acho que adubação tem. Ah, tem um estágio. Eu ainda consegui pegar com os dois aqui, hein? Tá, vai render essa. Vai render essa canoa. Olá, Dete, o que que o Juju te mandou? Bah, RTX com a RTX 3060 ali em gigabyte 7.524 e com a 1060 6.700. A diferença de R$ 1.000. Ah, provavelmente eu vou na outra. Faço umas economias e parto pra outra. Vai na grandona já, que daí tu já tem computador pro próximo farm que vier. Entendeu? Vai te sobrar a máquina e a diferença. Vai na carne um Nelório do velho e diz pra ele Mais que ou menos isso. os caras. Diz pra ele adiantando pra ti o presente de aniversário. É mais ou menos isso. Meu papai É presente querido. Natal. É, papai querido do meu coração, chega pra ele assim. Mais ou Natal. menos nesse estilo. Que nem teus alunos fazem. Minha professorinha querida. É, tem que ser assim. Não, porque alguma coisa dá para eu parcelar, entende? Alguma Sim, coisa eu compro à claro, claro. vista, Não, outra mas eu coisa também fiz parcela. assim na época, viu, Dé? Entende? Eu tinha só mouse, teclado e o gabinete. Aí o miolo por dentro eu fiz em 6 vezes. E tchau, que eu te Entendi. mandar. Tá bom, Juliano. Obrigada, viu? Quer dizer, na verdade, eu dei uma entradinha também, agora que eu me lembro. Eu dei uma Ah, entradinha. sempre tem que dar. Dei uma entradinha e fiz o resto em 6 e tchau, obrigado. Tchau amanhã pro Aí gaiteiro. eu peguei dinheiro de férias, dinheiro de 13º, dinheiro de bônus, dinheiro de tudo, Né? dinheiro, eu tô tudo juntando. Ah, acabou. É, Kabum pra mim é o melhor. Acabou. Gosto muito da Kabum. Outra coisa também, viu, Det, que tu pode fazer é pegar aquela configuração ali que o Juliano que te mandou e tu comprar ela em partes, porque às vezes tem umas coisas que entram em promoção, vale a pena tu ir lá na Kabum e manda vir. Vai vindo as peças, entendeu? Depois tu chama um cara capacitado, né? Pra te montar ele na tua casa, de preferência. Sim. Não deixe ele levar essas tuas peças. Entendi, entendi. Não deixe ele levar. Não, eu vou levar lá pra minha loja, depois eu te trago pra. Não, ele tem condições de montar isso em casa. Sim. O cara bom vai te montar ele em casa. PC. É ou não é, Juliano? Tô falando errado ou tô falando certo? Se eu tiver errado, me desculpe, mas eu tenho um lugar que eu acho que eu não tô errado.
Hoje em dia. É, se o granjeirinho morasse perto de ti, ele já ia ter condições de montar pra ti. Né? Ele tá estudando pra isso daí. Legal. Ele é mal acabadinho. Pode deixar, Juliano. Vou ver direitinho aqui. Obrigada, viu? Mais uma vez. Você não tá muito legal e mesmo assim tá se esforçando. Obrigada. E Deus te dê saúde. Troca dos favores, né? É. Ai, ai. Vou fazer esse cara dar um tiro longo até lá o final. O que aqui tá pedindo calcário, menina? Tu acredita? Um troço desse? Se o Juliano morasse perto da tua casa, também montava pra ti. Urubizek, Dona Dete, de onde? Eu sou do interior de São Paulo, moro 80 quilômetros da capital paulista. Meu nome da minha cidade é Piracaia. Peixe frito. Peixe frito, ela mora em peixe frito. Peixe frito. Se por esse motivo eu aprendi a mexer com isso, levei uma vez e me passaram a perna em um HD usado e pegaram o meu novo. Depois disso aprendi a montar. É, exatamente. O tio Granger não tá falando bobagem. A pilantragem tem todo o ramo. Do brasileiro mais simples ao político mais podre. Tudo se merece. Tudo se merece. Depois eles. Ai, porque os políticos são um ladrão, porque isso e aquilo. Mas o brasileiro mais lá assim, se tu procurar, vai ter um ali assim, laranja podre. É bem assim que funciona. Senhor. Todos os ramos têm os bons. E tem os pereba. Não adianta. Longe. Longe. Dependendo do lugar que você mora, do outro lado do país. Rio Grande do Sul mesmo, faz um pouco. É, não. Ele mora em São Paulo também. Ah, Barretos. É, longinho. É, um bocado longinho. Não tenho muita noção, mas sei que perto não é. Nossa, 400 km da capital. Mais ou menos, é. 80 km. O pessoal de São Paulo me dizer mora aqui na minha cidade. Chega sexta-feira, a entrada da cidade, nossa, fica movimentada. Aqui só tem condomínio. Na frente da onde eu moro tem um condomínio. E ao redor da cidade, eu não sei bem direito, mas acho que deve ter uns 5, 6 condomínios. Tudo povo de São Paulo. Mora aqui, vem dizer. Cidade triplica de gente nos feriados. Tu vai no mercado, Jesus. Ah, tô vendo aqui, Juliana. Meu Deus do céu, Juliana. Que horror. Tem que fazer tudo isso no mapa, é. Barbaridade, hein? Que mão de obra linda. Pra depois os caras ficar miguelhando e se enredando pra mandar pra provar o mapa. Ô, bando de pilantra, esses alemão sem vergonha. Caga tudo a pau.
A dona Dete. Suzete Bernadette. Valdinete. Ó, ontem eu mexi no celular. É, tô olhando aqui, tá, Juliana? Depois da mais tarde, hora que eu parar de jogar, daí eu vou ver certinho. Abrir todos os links com calma, tá bom? Mas eu te dou um retorno, tá? Muito obrigada, tá? Piricandá, como é que é? Piracaia. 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 O pessoal confunde muito com Piracicaba. Já chegou a vir coisa de Piracicaba para mim e as minhas coisas já foram parar em Piracaia, em Piracicaba. Ah, tá. Ok. RTX 3060. Ah, ali ó, eu terá PC por uns 5, 6 anos ou mais, talvez até mais. Com certeza. O peçonhento. E não, e cuida pros gatos não mijar nas placas de vídeo nem no teclado. Que nem tem É. um, tem uns aí que deixa acontecer. Tem três amiguinhos aqui em casa, mas ele não vem aqui. É, tem três? Três. Então fica esperto. Bota a capa nessa porcaria. É, não rateia. É gato que anda por tudo na volta ou é meio Não, do. ele. Na verdade, não, é ele tá dentro de casa, ele não sai não. Ele ficou tudo fechado Então, aqui, mas eu fica canso. esperto. Depois não adianta chorar. Ele vai e mija mesmo. É É. quentinho, né? Fontes fidedignas me informaram que eles já fizeram isso. Jesus. Imagina. É, amiga. A princípio, olha, travadinha linda, gostosa. A princípio, eu acho que resolveu o problema do da nhaca aí. Não Algumas vamos coisinhas. elogiar o burro antes de cruzar a pinguela, mas desconfio que se fosse o outload mesmo. Foi o que foi atualizado e parou a palhaçada, né? Porque aquela de algodão não era pelo seguinte. Porque já tava dando esse problema antes de ser colocado ela. Entendi. Então não era a de algodão, não. Era a outload, aquela dos far, do, dos pallets que tava dando BO. Eu vou. Atualizou, resolveu o problema. Eu vou colher umas coisas aqui. Vou trocar esse silo também, porque esse silo também tá pedindo atualização. O mod, os mods acho que Tá, eu tô atualizados achando ele ele melhora. muito feinho também. Eu vou ver se eu boto uma bonito aí. Aí Apesar eu vou. de ele ser, como é que eu vou te falar assim, multifrute, né? Eu passo as coisas dele para o outro. Atualiza ele. Atualiza, tira, sei lá. Aí a gente vê. Se não tiver mais ninguém usando, aí compensa tirar, né? Porque ele é mod, né?
Quando se usa, o certo é tirar. Agora tá todo mundo mais ou menos encaminhado, que no início sempre tem que ter umas coisinhas mais baratas, né? Depois. Ah, é. Vou deixando mais leve. E aí, seu Leonardo, como é que tu tá, meu amigo? Tudo bem contigo? Tudo bem, graças a Deus, tio. Mais água, velho, aí sim. Tio, errou o caminho de novo. Uta, tristeza. Será que essa colheitadeira da Lady aqui não tá funcionando, não? Eu parei ela ontem à noite, tava funcionando. Ah, Eu imaginei. entrei na fazenda dela, parei. Bah, tamo querida. Eu nem havia visto, quem viu foi o Lucas, daí que eu entrei. Eu imaginei que fosse ficar. Ela não saiu legal ontem. Não. Carlos Manuel, salve, guri. Que dia lindo aqui pra passear. Mas eu não vou, vou jogar. Também levantei de manhã, levantei, não, acordei, era umas 6h30. Levantei, falei, por que que não durmo até mais tarde? Mas não durmo. Não, mas eu vou jogar. Tipo isso. Aí eu olhei lá fora, olha que dia bonito pra andar. Falei assim, quer saber uma coisa? Vou pôr roupa pra lavar e vou jogar. Caminhada, falei, não. Opa, lá vai. Falar nisso, fiz olhar minha máquina lá. Salve o barbudo, bom dia, tudo bom, cara? Olha, tava quase cheio aqui, deu. Lá pendurar minhas roupas, já volto. Simão Gamer, bom dia, cara. Como é que tu tá? Firmezinho, firmezinho? Ela não vai mudar a placa urbana, ela vai fazer um computador novo, ela tem notebook. Ela vai montar um PC. Vai mudar o pessoinha. Wesley, bom dia. Maicon Silva, essa câmera de paisagismo me dá uma complicado. O 19 era bem melhor o paisagismo, né, velho? Pra tu colocar as coisas. Nossa senhora, era muito bom. Esse daí. Agora tu não consegue mais passear pelo mapa com o paisagismo. É horrível. Tudo mais horrível. Tiozinho aqui se trancou, ó. Não conseguiu manobrar.
Deu um B.O. Ah, ele se trancou no próprio carrinho dele. Vai vendo. Que querido. Já volta aí, gente. Eu vou lá trocar uma ideia com um granjeirinho já, velho. E aí, meu amigo EBS, tudo bom? Bom dia, como é que tá o senhor? De janeiro a janeiro, vem para o canal do Grangeiro. E aí, seu CBS, tudo bom? Como é que tá? Pessoal que não conhece o canal do EBS, Gamers Simuladores, aí dá uma conferida lá. O cara tá mandando bem nos ETS, no Eurotru e no ATS também, né? Como é que tá o senhor? Paisagismo do 22 é triste, cara. É triste. Ah, se é triste. Estamos todos tranquilos aqui. Recém fui lá chamar o granjeirinho para nós começar a lidar nos mapas. Tá dormindo demais já. Não. Tem que botar o peito na água, né? O EBS.
Vamos lá para se deslocar para outra lavoura. Temos muitas lavouras, tia Adete. É isso aí. É, não, ele me ajuda, ele tá me ensinando aí a fazer os mapas também. Então hoje nós vamos ter uma aula. E além dele fazer, né, o que eu peço, agora ele tá me ensinando a fazer também. Então hoje é dia de aula. Salve Você V tá aqui? Games, tranquilo? Tudo bem? Bom dia, Grangeiro. Bom dia pra geral. Bom dia, velho. Fala, Dete. Você tá que nem eu quando começou as aulas online. Eu falei, meu Deus do céu, como que eu vou fazer agora? É Mas complicado, aprendi. né? Não, o cara vai. É que fazer os mapas é complicado. Agora ele tá mais chato ainda, Ah, imagino. né? É. E eu tô querendo fazer solito esse pequeno aí, né? O 2x. O Vitor tá finalizando esse 4x aqui. A gente já tá bem adiantado e o outro eu tô praticamente começando no 2x. É bem complicadinho. Acho que exige muita paciência, né? Tem que ter conhecimento, não é só paciência não. Ah, tá. Não adianta paciência, mas tem que ter conhecimento. É muita coisinha para tu ajustar, para tu fazer um movimento no troço. É bem chatinho. Muito detalhes, né? Ah, não, é muito comando para tu colocar um pedaço de asfalto no chão, para ter uma ideia. Aí tu fez aquilo, aí tu já tem que desmarcar tudo que tu fez ali naquele painel pra ir pra outra coisa. E aí pra tu memorizar tudo isso aí, filha. Papai! Só tu vendo. É bem complicado. Tem que anotar umas coisas para Mas tá facilitar. sendo tudo anotado, quase como se fosse um polígrafo. É, não. É organizado o negócio aqui. Ele vai passando os comandos tudo pra mim anotado num caderno, assim, tá? Entendi. Ih, já se bateram lá, cara. Ai, que raiva que me dá disso. Um tá numa ponta, outro tá noutra. Quando chega num canto, eles resolvem se encontrar e param de trabalhar. Nojo que me dá. Vai trabalhar o carniça. O Carlos Manuel, eu é a Dete, não é a Leide. A Leide não apareceu ainda, tá dormindo, Carlos. Olha, já encheu o tratorzinho ali, tia Dete. Ih, aquele ali já vai manobrar, já vai fazer bobagem. Da nossa geração, essa parte de tecnologia é mais complicada, porque Muito. eles já nasceram Eu mais já no nasci meio, em cima do negócio ali. A gente, pra assimilar essas coisas, é complicado. né? É complicado. Eu fui ligar um computador em 2018.
Mais ou menos eu. É. Aprender a ligar. Pra ter uma ideia. Nunca mexi com isso aí. O negócio era outras coisas. Era outra realidade. Mais ou menos eu. Eu nasci na roça, não tinha que bané, coisa. Até me admiro, tá fazendo live hoje. Né? Não, muita coisa. Bah, tá louco. Eu acho que a gente até progrediu bastante. Mas credo, tá louco. Mas eu não, é sério, eu fui aprender, eu não sabia ligar o computador. Fui aprender a ligar o computador em 2018, pra ter uma ideia. É, foi 2018 que eu comprei o PC, se eu não tô enganado. Ou foi 2017? Ah, já nem lembro mais, mas eu acho que foi em outubro de 2017. Tô jogando num mapa grande, só tá faltando o PEC Centro-Sul. Ah. É verdade, cara. Então aí tu imagina tu decorar que tu... Eu vejo o Grangeirinho modelando, né? Quando ele tá modelando alguma coisa no Blender. Cara, aquilo ali é pior ainda. O Blender é pior ainda, é cheio de comando e coisinha. Tu enlouquece com aquele monte de coisa que tem. Eu fico só observando. Ah, modelar é bucha. Ó, oh, vem chegando gordinho, hein? E aí, gordinho? Como é que tu tá, rapaz? E aí, o CTJão tava bom? Rapaz, os caras estão trabalhando na fazenda do Tio Grande, hein? Tosta pegado. E aqui já temos 51 toneladas de canola prontinha pra fazer óleos. Será que eu consigo ir pra casa por aqui, pela beira do mar aqui? Cara, eu acho muito esquisito esses barrancão aí de contenção aí. Uhum. Eu acho tão estranho isso. As terras são abaixo, né? São, é esquisito isso. Diz que é assim mesmo lá. Né? Eu que tenho 24 anos, é a minha primeira vez que tenho um PC. É. Provavelmente já teve contato com o celular, né? É. Ah, é, celular. Que já muda, né? Facilita. É.
Nós nem isso tínhamos. Ô tio, o motor você tem que centrar ponto por ponto, senão ele não funciona. Hã? Acho que ele tá falando Ele tá falando de mecânica, será? Acho que sim. Ah, tá. Ah, é outra coisa braba também. Mecânica não é bem assim, não. Olha aqui, Dete. Ó, dá pra mim ir pra minha casa. Por aqui, ó. Eu vou ir reto, reto aqui, ó. Levar lá no meu fazendinha. Ali é o da Leide, ó. Ali é a fazenda da Leide, ó. Mas a fazenda da Leide aqui tem um problema. Aqui nós temos um. Não temos estrada aqui, ó, pra mim continuar, ó. Aí eu tenho que pegar pra cá. E pra cá também não tem estrada, ó. Putz, grilos. Ah, mas ali tem uma estradinha. Não, mas ela não vai até o final. Deixa eu ver como é que é a estradinha da Leide. Cadê ali? Ai, meu Deus, agora eu tô confundindo tudo. Da Leide. Percebi. Da Leide, da Leide, da Leide. Mas onde é que eu tô, tia? Tô perdido. Ah, não, eu já tô em casa. Eu já tô em casa, guria. Olha aqui, ó. Aqui já é meu casa. Eita, nem eu conheço mais minha casa. Rapaz, é tanto vizinho. Pois me perdi. As ideias, velho. Me perdi feio. Eu nem cheguei a me achar. O que que deu aí? 1h25 de live já? Tudo bem, meus amigos. E o like, hein, gente? 55, hein? Pá, 42 assistindo e somente 55 likes. Puta merda, hein? Pode abandonar. Tá louco? Pode abandonar. Agora, dona Dete, agora é a Dete que tá jogando comigo, não é a Leite. Deixa eu ver uma coisa aqui, ó. Eu podia fazer uma entradinha aqui, Dete, ó. Fazer uma balaquinha aqui assim, ó. Emendar a estradinha aqui, né? Fazer um desvio. Ó, daí eu saio aqui e deito o cabelo e moro. Vou lá pra outras terras lá. Que o ganjo já tá se expandindo, ó, se espraiando. Bom dia, Diogo. Paulão, meu primeiro celular foi com 19 anos. Hoje tem gente que 9, 11 anos. É? É, meu neto vai fazer 10 anos esse ano, mas já faz uns 3 anos que tem celular. De vez em quando quem resolve o problema do meu celular é É? Os bichos manjos, né, cara? mais bonito ele que a minha mãe, pro meu pai, né? Meu pai tem 80, minha mãe tá com 78 anos. Aí eu dei um tablet pro meu pai e um celularzinho pra minha mãe, que ela não quis o tablet.
E ele ensinar os dois. Mas é tão engraçado. Capaz. Bisa, faz assim. Bisa, faz assim. Tal, tal, e fica. Aí de vez em quando Entendi. essa é minha mãe. Léo, olha aqui pra mim, não tô entendendo nada. Aí ele vai lá e diz, não, mas você não é assim, é assim. E tem uma paciência pra ensinar. Que Que olha. legal, É. né? Um de 10 anos, outro de 80. Vem Ai, meu vendo, Deus. hein? Que legal que é, né? Que a que ponto chegamos? É, mas é legal. Ai, ai. Cara, que lavourão bem grande, tchê. Ô, louco. Vamos, tio. Vamos, acelera, acelera. Vamos ver o tamanho da lavoura. Ah, mas ela é graúda mesmo, velho. Ela tá entre as 50. Ela tá apelhando com a 54 ali em questão do tamanho. Bom dia, Joãozinho. A pretinha aqui já tá carregadinha de novo. Eu tô com essas colheitadeiras desde que eu comecei a jogar. Eu tô com essa minha velhinha aí que eu comprei usada, paguei 20 mil por ela. A manutenção dela é tão barata que não vale a pena vender ela. Ela já tá com. Eu já vou te dizer quantas horas ela tem de uso. Ela tem 54 horas de uso. Não vale a pena vender. O conserto da plataforma é mais caro que o conserto da máquina. Olhando a live jogando um Mud Runner. A Isagri, velho. Só tem um problema essa máquina. O cano dela é muito baixo, ó. Bate aqui no reboque, faz essa anarquia aqui, ó. Ó, olha a esculhambação que ela fez na linha aqui. Tá louco. Agora eu vou ter que ali arrumar, né? Depois fica aquelas falhas, não dá. O que esse cara veio fazer aqui? Olha aqui onde é que o cara veio. Mas o que que deu nesse louco? Pai amado, ó, vou te dizer um negócio, cara. Não viu o meu ontem, que arou toda a minha grama? Não vi. Arou não. Ah, não. É meu. Quando a gente planta grama, tem que ficar esperto, porque eles gostam de fazer uma manhaca. Semeou tudo em cima da minha grama. Vou ter que comprar a borda do mapa toda de novo para poder fazer aquela pintura ali que eu te falei.
Entendi. Fazer ele dar um corte lá em cima na cabeceira. Na cabeceira. Acho que resolvemos o problema, ô, Dona Dete, do BOzinho aquele. Tá Ah, tudo normal. tomara, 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 cara. Porque, olha, vou te contar, tava chato aquilo. Aí vem o João, pé de feijão. Salve, Edinho. Bom dia. Ué, que deu no homem que não entra? E aí, Denilson, tudo bom? Provavelmente ele não vai conseguir entrar. Quando demora muito, sim. Ah, sei lá. Deixa eu ver. Ah, entrou. Conseguiu. Ah, rapazinho, complicou. Complicou pra trabalhar aqui. Agora ali, ó.
Puxa, freio velho. Esse trator é ruim de freio, pior que CBT. Só que é um JCB, não é um CBT. Bora. Bora, titio. Te arranca que tu não foi nem a metade. Lá vamos nós, dona Bete. Levando mais uma carga de canola. Já tá vendendo direto ou tá guardando? Não, tô guardando. Vou botar uma fábrica de óleo. Ah, Vou botar duas fábricas, a de suco de uva e a de óleo. Deu. Deu por hoje. Aqui que eu vou fazer a entradinha. Já achar na estrada. Já achar. Ah, tá de palhaçada comigo, né, velho? Toda hora tu vai descarregar no sapão. Ah, te faz de louco. Tô com pressa, mano. Vou comprar a borda do mapa de novo. Olha quem apareceu. Bom dia. Como é que tá o senhor? Bom dia. Tô bem, bom dia a todos da live aí. Eu também tô bem, queridinho. Bete. Ai, papito. Olha, começou. Nova música da Beth. Sucesso! Vamos lá, beterraba aqui, ó. Mas não parou de bater rabo ainda, né, Joãozinho? Nada, tô nem na metade. Eita. Eu vou botar três.
As coletadeiras, só que o pessoal ia chiar, aí eu deixei essas duas. Ainda bem que eu acabei a rolagem ontem. Estou só esperando crescer para passar o WebC. O herbipida? No próximo plantinho eu passo o arado. Eu esqueci de passar o arado. Já tinha levado a linha já. Isso aqui não tá legal. Vou botar essa daqui. Ih, também é diferente, cara. Deve ser essa. Também não é. Ah, vou botar umas águas aqui, pronto. Eu acho legal as águas. Aí dá uma disfarçada legal. Eu vi o tio colhendo de gostinho, né? Já percebeu as coisas. Ha. Tio não brinca, serviço, Junjo. Não, eu pensava que tinha crescido de todo mundo, entendeu? Não, ninguém não. Já cresceu. Aquela ali tava dando sopa ali, aquela lavoura de... E o tio velho se atracou. Ah, rico é pode, né? Rico é rico, né, tio? Fazer o quê, né? Pronto. Aí arrumei a estrada. E agora eu tenho por onde entrar aqui, ó. É, ficou bacana, ó. Agora eu vou direto lá na lavoura. Pelo costado do mar aqui, ó. Aí é igual um cara disse, chefe é chefe, né? Esse ponto de venda é longe, hein? Tava olhando a live e passou aí, ó. A minha entrada. Pode olhar no celular. André, já voltou a luz da LED já? Uhum. Tem uma pessoa aqui perto de casa que comprou um trator e já percebeu e se arrependeu para mais na oficina do que em casa, capaz. Mas é novo? Pois isso é. Isso é tarde, né? Aí que tá, né? Tem que ver. Comprou novo, zero, morra. Tu já pensou? É. Eita. Uma descarregada, agora vamos voltar pra lavoura. E a dona Leide? A dona Leide tá se amarrando pra vir jogar. Quando ela já chegou a energia lá? Quando já chegou, quando ela chegar a vir, já acabou a live. Essa rosinha, gush.
Ih, desconfio que aquele magão tá me derrubando a minha ganola ali, aquele otário. Bem certinho. Olha que trouxa, rapaz. Mas não, vou te contar, olha só. Ah, diabo andando. Ah, mas só. Ih, o outro aqui também já vem com tudo. Ó. Bem louquinho da cabeça. Te para aí, homem, velho. Vocês são muito ligeirinhos. Para aqui, assim. Vou fazer cagada. Ainda bem que esse aqui não. Esse aqui mas já vai fazer também, ó. Não, os caras tão ligeiros, rapaz. Eles não tão esperando gargolher. Nossa, rapaz. Os aradinhos ligeiros, rapaz. Ah, não tá esse lado aqui do mapa, não, gente. Tá louco. Rapaz, os caras tão violentos, Joãozinho. Índio, velho, para aí, cara. Deixa os homens correr primeiro, rapaz. Assim não dá. Aí tu me quebra as pernas. A outra vai no mercado comprar comida. Pra que comprar comida? Aí é uma coisa que tá complicado no mercado. As coisas tá tão caras. Meu Deus. Imaginando quem tem família grande. Tá complicado. O salário não dá pra fazer a feira mais não. Saláriozinho de 1.200. Dá, agora a mistura já é. Ah, tia Leide vai comprar boia. Fazer um macarrão, né? Meu pai e minha mãe são aposentados e tem mês que eu preciso ajudar eles. O dinheiro deles não dá, porque a minha mãe vive nos remédios, né? Bah, tá louco. Aí é outro. Aí pega. Eu tenho que ajudar. Remédio é outra coisa, assim, fora da casinha também. Sim. Metade do salário dela fica tudo nos remédios. É. Isso quando não precisa ir no médico, né? Tomate, médico, olha lá, Juliana. Cenoura 13 conto, tomate 13 pila também. Uhum, é isso. Um melão 20 pila. As cargas dessa carreta aqui já enche o rebote. Tá bom, só um minuto.
microfone fechado, você não disse. É, Leide, não esquece do Kit Kat, viu? É isso aí. O docinho tem que estar garantido. Vou fazer uma mini sede aqui embaixo, porque a minha sede não dá pra botar nada, não. Por quê, rapaz? O espaço é pequeno. Pequeno, é? Espaçoso. Em frente, marche. Aí, Joãozinho, olha o talento do velho. Só fazendo a borda com restinho de calcário. Brinca com o velho. Jogou que sabe. The Farm Simuladores. E aí, The Farm? Pronto. Tá feito aí, ó. Bem feitinho. Passado com carinho. Olha lá, ó. Não sobrou nada de fora. Tudo certinho. A outra lavoura não precisa fazer nada. Só plantar. Pronto, minhas terras estão prontas para o plantio. Sim, bagulho rende. Não é, João? É isso aí. Voltei. Voltou de novo, novamente, outra vez? Bom dia, tia Leite. Acordou, é? Ah, já tá indo pro mercado. Amanheceu o dia? Mais vendo. Lavou a cara, escovou os dentes. Quem planta tem que comprar as sementes, insumos, pagar funcionário, preparar a terra para o plantio. É, também. Até já vou botar, não vou precisar mais calcário, vamos botar o adubo aqui de volta, né?
E aí, seu sobrinho Vitor? Tudo bem? Seu Vitor. Atrasado. É. Não tem mais vaga para de funcionário. Ai, Oxe, tem mais vaga não, é? pai. Não tem mais vaga, acabou. Oxe, que viagem é essa? Tudo lotado. Teriam aí, ó. Não dou. Bom dia. Bom Bom dia, dia. flor do dia. Bom dia. Hostel aqui. É a flor do dia, João? Quem é que chegou aí? Gohan, meu primo. Não, gente, cumprimento aí. Mamma mia. Davi Amanso, Lady, bom dia. Já colocou a roupa rosa. E aí, Davi? Tranquilo? Mas ela faz meia hora que ela disse que foi no mercado e não foi ainda. Quando chegar lá, o mercado tá lotado. E aí depois enfrenta a fila e o brasileiro reclama. Ai, ninguém fila. Isso deve ser uma distância louca, esse mercado da casa dela. Deve ser ali na esquina. Também acho. Ai, ai. E aí, Joãozinho, o que tu tá fazendo? Alô, Joãozinho? Não ouviu? Bah, morreu. Como diz a criançada, ficou no vácuo. Nossa Senhora. Mas credo, estamos acabando, Acordou, Joãozinho? Tu ouviu Isso mesmo? aí, meu amigo, foi mal. Tu ouviu minha pergunta? Não. O que que você está fazendo? Eu tô colhendo beterraba. Muito bem, cara. Bonito isso, cara. Parabéns. O senhor é um senhor beterraba. Seu beterraba aí foi? Mas agora não é mais. Agora ele ficou azul. É que é verdinho. Antes ele era uma beterraba. Lerma beterraba, Ah, roxinho. é, ele era isso mesmo, ele tava beterraba, é verdade. Bem lembrado. Ah, essas carretas é muito. Sei lá, duas cargas da máquina aí, hein? Mas aí tu pega uma carreta grande, meu filho, aluga Mas uma, aluga assim, uma. a altura do negócio aqui não dá, não, aquela. Não. É verdade, amigo. Aí você está ferrado. Aluga a bazuca de beterraba, então. Obrigado aí, seu Davi Amâncio, por renovar como membro do canal. Obrigado, Davi. Eu não A sabia, não tinha Roseira, a Roseiro, de aí, Guzara, como é que tá a Roseira? Tranquilo? e Obrigado, tem Davi. bazuco novo aqui depois, né? Oxi. Oxi. Oxi, o que é, homem? A bazuca é quanto? Deixa eu ver. Capacidade ou preço? A capacidade, preço eu não posso ver não. 50,7 metros cúbicos. Ou 50.700 litros. Não, mesma coisa. Da carretinha, 59 a carreta. É, fica com a carreta, entendeu? Acabou. Não dá pra fazer um bitrem aí, Joãozinho, dessas carretas, Ah, não? não, essa aqui não faz não. Aquela 13 e 1 da Cup. 13 e 1, agora não sei onde ver Não, os 13 e 1. tranquilo, tranquilo, tranquilo. Negócio, baixa a cabeça e trabalha. Não esquenta a cabeça, 3 que a em gente. 1, Joãozinho. Por quê? Descarrego.
caçamba com pistão, a esteirinha, aquela moderninha, ou transportar madeira. Exatamente. Esse Vitor é o Vitor mesmo. Agora o professor pergunta na sala, quanto é um mais um, ninguém responde. Escolhe o número de 1 a 13, pá. E eu bati na árvore. Meu? Vamos pra praia. Tá mais cedo aí na praia. Ai? Né? Ele não acordou mais cedo. Acordei 10 horas quase. Então, chegar lá, vai tomar uma pinga e comer um camarão, que eu sei. Aí já vem pra cá com os pés redondos. Depois aí, né? Aí já vem pra cá com os pés redondos. Não consegue chegar em casa, já fica pelo meio do caminho. Eu acordei exatamente uma hora após você começar a live. Pelo menos a notificação da live chegar. Ela já tá louca. Eu já vou pra lá. Ai. Minha irmã tá xarope. Essa minha irmã tá xarope hoje, cara. Tá louco. É, depois eu quero aquele. Não sei se é PEC, não sei como é que é o nome. Daquele tratorzinho lá do. Do porte? É. Você manda. Vai estar no teu WhatsApp. Ah, eu sabia, por isso que eu perguntei pra você. Você que tu é eficiente. O Lange liberou o João Dir 8R na página do Farm Center Sul. Não sei, cara, não tô sabendo. Ele liberou ontem as bazucas da Star do 19 e o 8R que tinha no 19. Negócio de bazuca dá problema. Já tem três variações daquelas bazucas do 19. Tu ficou, fiz um drift ali, magrão. Tu viu? Tu viu? Cheguei a arrastar a carretinha pro lado, velho. Nas manobras radical. Cuida agora. Ó. Filha da mãe, diminuiu a velocidade, não sei porquê. Eu não sortei o dedo do gatilho. Só pra escaiambar com a minha manobra radical. Tu andou vendo o Velozes e Furiosos? É, mas eu vi todos os 200. Não, os 350 episódios. Para, rapaz, olha lá. Já abri o bico da outra, cara. Nem bem cheguei aqui, já vou ter que voltar para o outro lado. Mas tá rendendo essa canola, que é uma loucura. Também peguei ela sem fertilizar, sem erva daninha e totalmente fertilizada. Aí sim, é. Aí eu festejei aniversário antes da época. Eu tô fazendo algo que a Lady adora que eu faço. Chamado silagem. Ai, meu Deus do céu. O homem é o rei da silagem, cara. Meu Deus do livrinho, cara. Vou te contar coisinha. Farming Centro Sul. Ui. Toma então que te mandaram. Não vou perder, Padinho. Pelo menos a gente empata. Não quero dizer nada, não, mas tem uma moto em cima da minha casa. Por que tá fazendo isso? Ai, eu não sei de nada. Eu nem moto tenho. Fui andar de moto, me xingaram e disseram que eu tava roubando a moto. Não quero mais saber de moto. Eu nunca mais ando de moto. O Deto já tirou, Deto. Ah, já? Mas de quem que é? O Deto me tirou hoje de manhã. Eita.
Agora quem botou aquela moto ali ninguém sabe. Eu falei, ué. Eu olhei aqui lá, falei, mas não tinha nada em cima da casa. Tem um negócio amarelo. Amarelo era laranja, sei lá que cor. A minha, olhei e tava embaixo. Achei até que era a minha, né? Alguém fez arte comigo. Mas não é? Tem um revoltado aí. Vambora, vambora, vambora. Vai, vai. Eu ver se entendi direito. Tem uma moto em cima do telhado da tua casa, Beth. Não tem mais não, rapaz. Tiraram. O dono apareceu lá. Em cima do telhado. O cara se revoltaram aí ontem. Meus amiguinhos, estou de volta. Eu vendi a borda do mapa de novo? Vendi, né? Aham. Deu. Melhor que um campo 100% fertilizado é uma costela de cordeiro feita em forno de piseiro com lenha de carvalho. Uma cerveja lá no domingo. Desgraçado. É melhor costela de bode. Tá parada todas as duas. Onde é que tá colhendo essa beterraba? É contrato que tu tá fazendo? Exatamente. Vamos ver o que o Joãozinho tá fazendo. Vamos especular. Alguma motinha vai lá visitar ele. Não tem moto, eu vou com helicóptero. Quer me emprestada? Tá ali parada. Não quero. É, vai de drone. Eu não ando, eu não ando mais de moto, não. Não quero mais moto. Essa aqui vai dar mais. Qual é a lavoura que tu tá, carniça? 72. Puta merda, é Ih, rapaz, pra achar 72 é pra que lado, Vitor, mesmo aí? Olha pra mim aí, que não 72. Tem como ver nessa merda. Desse, do seu lado aí. Esquerdo. Lado esquerdo, bem na beira do mar, né? Sim. Não, depois da ponte. Tu atravessa a ponte e aí vai estar lá. Sim, na beira do mar. É. Nem sei se eu tô indo pro lado certo, acho que não. Tu tá... Nossa, nossa senhora, olha, o cara não consegue se... Ah, que bosta. Volte, tá? Não, cara, não, eu tô voltando, calma, eu tô voltando, eu já me achei agora. Fui pro lado direito em vez de ir pro lado esquerdo. Bom dia, carrasco. Olha o campo de futebol, bem amigos da Rede Globo. Ah, tá longe. Olha aí, rapaz. Tá longe, né? Aí, ó, cara, um grande clássico, Palmeiras e Flamengo. Vai vendo. Tá lotado o estádio. Tá o pessoal chegando, estão chegando. Tá bom em cima, né? Vai ter que ir pro lado, pra sua esquerda aí. Sim, tô chegando.
A ponta é só descer. Esse piloto de helicóptero tá meio... Não, cara, mas tu quer o quê, velho? É porque não mostra todo, né, o mapa. Não, o 20, esse 22 em questão de paisagismo é uma bosta. É só descer, descendo. E tem que... É a esquerda. Tá, agora virou. Cara, mas aqui... Isso, vai aí, vai em frente agora. Agora pegou uma visão panorâmica. Aí. Só aí. Só vai. Já que tu tá mostrando o Joãozinho, podia mostrar todo mundo. Vai que é tua, Tafaré. Mas tá dando trabalho pra ele chegar no Joãozinho, imagina pra ele chegar em todo mundo. Achei as máquinas do Joãozinho, ó. Aí, Joãozinho. O Joãozinho do pé do feijão. Aqui tem uma máquina. Você troca que dá dinheiro, né, quando ele beterraba. Eu gosto. Dá uma grana, mas o bom é ter as máquinas pra fazer o serviço. É, e ter as máquinas é meio caro pra quem não tem dinheiro. É, né? Carinha, né? 500 conto cada uma, né? E ainda tem a plataforma? Aí tá o Joãozinho, pessoal. Agora vamos ver o Vitor. Onde é que o Vitor tá? O Vitor tá no... Eu tô no campo 6. No centro do mapa. Então é só eu ir reto. Olha o mar fazendo barulho nas ondas. Aí, rapaz. Cara, esse cara tem objeto nesse mapa colocado. Ficou legal demais na foto desse mapa. E aí, Vitor? Campo 6. Tô no 7. 7, então tá quase. Silagem de grama? É. E agora? Pra que lado eu vou? Tô no campo 1 já. Campo 1, agora tu vai pra DET, provavelmente. Tu vai ter que subir lá pro 40. Não, tô falando de ti. Onde é que tu tá? No 6. Mas onde é que é o 6, cara? Faz 4 horas que eu tô perguntando onde tu é que tá é o 6, seu cavalo. Tá no... Ah, seu Jeff. Vai reto aí. Já te achei, trouxão. Ai, ai, ó. Fazendo silagem de grama. Aí sim, aí tio Vitor. Agora vou lá na DET. Aquela que anda de chevette. Na DET, tu segue reto da minha sede e vai subindo. Uma bosta esse paisagismo, tá louco. Quase. Ah, ali tem uma casa. Acho que eu achei a DET. Só pelos amarelinhos no chão. O que ela tem aqui? Um cavalo. Oh, um cavalo. Umas abelhudas. As ovelhudas. Cá entre nós, mas é bem feio esse nosso silo, né, gente? Meu amor de Deus. Ô, silo feio. Sem graça, né? E aqui é o parque industrial da DET, gente. Olha só. A menina é uma industriária. E agora vamos aqui no Pelanca do Alagoas. O alagoano tem galinha. Tem uma casa chique no último. Esse alagoano é bem alagoano mesmo, hein? Então vai vendo que não é. Aí, o que esse carniça tá fazendo? Plantou o que aqui, ô queridinho? Cevada. Olha. Agora vamos voltar pra minha fazenda. Acho que agora se eu ir reto aqui, eu chego lá na minha. Aí.
Pediram pra mostrar da Lady. Não vou mostrar. Ela não tá aí. Foi no mercado. Já faz quantas horas que ela foi no mercado? Ih, rapaz, recém saiu. Só de fila ela vai pegar umas 2 horas, mais ou menos. É, já é 10h30. Né? Dependendo da hora que o mercado fechar. Tá ferradinho. Coitadinho. Que dó, formiguinho. A lei de entrada da fazenda dela é aqui, ó. Já começa numa ostentação pela entrada, né? Olha, entrei certinho. Não, e outra, né? Parece um estádio de futebol, né, cara? Porque olha só nos refletores. Vai vendo. Aí a casa dela ali. Aí, ó. Aí é a Lady, ó. Seus tratores. Ela sim tem um polo industrial. Também, ela não é fraca na... nas indústrias não, hein? Aí, gente, tá aí a Lady Turek. Tem até cilinho com celular, vai vendo. As ovelhinhas também e tem estufinha. Só não sei se ela tem abelhinha. Tem sim, tá ali. Tá aqui, perto no, do galinheiro, aqui ó, tá aqui casa. As abelhinhas dela, tá ali, as três, cara. Imagina só, uma abelha perto de casa. Isso vai dar um problema com os cachorros e com os bichos. Cara, e ainda tem a casa do vizinho ali. Cara, eu não acredito que o tanque de água dela é cor de rosa. Sim, ela conseguiu achar um tanque pra pintar de rosa. Puta merda, velho. E não foi dica minha, ela achou por acaso mesmo. Ai, cara, olha ali, gente, até o tanquezinho é rosa. Aqui, eita, mano do céu, doce, bebê. Calma, eu pego um contrato desse, tá doido? Não te preocupe, Joãozinho. Quando aparecer um contrato de beterraba no 78, pode deixar claro que eu vou te avisar. E aqui é do tio Granja, gente. Está muito bonita, por sinal. Aqui tá o parreiral de uvas. Olha! Olha só! Olha, olha. Se fosse na serra ia ser bonito esse negócio aí. É. Fica calmo. E aqui o tio vai depois colocar as indústrias aqui, mas eu não vou tirar todas as árvores. Vou estudar bem direitinho, vou botar a de óleo e a de suco de uva. E tchau. Tchau, Chiquitita. Tchau, tchau, Chiquitita. Tchau, tchau. Vamos nessa. Esse mapa tem bebidas alcoólicas? Eu acho que não, cara. Só tem suco. Só tem suco. Tem, ô, Dete, assim... Ele... Cerveja, essas coisas, não. Não? Até o momento, não. A não ser nas atualizações dele. Ele tá atualizando ainda. Sim, sim. Mas, pelo se for baseado pelo 19, no 19 não tinha. Só tinha até suco. Então ele não é da lida disso aí. Tá certo ele? Acho que é legal. E eu tava olhando a nova atualização, acho que entrou mais umas 6 ou 8 fábricas. Mas ainda falta bastante coisa. Ele tá fazendo devagarinho, fazendo a conversão. É, hoje em dia não tá fácil mexer com essas coisas. Nossa, gente. E os likes, hein? Barra 18 likes pra 100. Hoje eu vi umas fábricas novas que saíram por fora. Vocês estão devagar no like aí. Vamos deixar o like, galera. Qual as fábricas, João?
Vitor. Fábrica de quem? Lembro agora se não. Não, era King Marcos. Tem a de, esse, a de batata, diz que tá legal, os guris estão falando aí. Só vai sair mais mod. Ó, começar aqui, ó. Fábrica de tabaco. Né? Fábrica de. O que é isso aqui? Tabaco, tô fora. Essa é boa, só leva dois caras. Geleia de morango. Legal. Essa é legal. Inclusive ela tem uma estrutura meio envelhecida assim. A construção dela. O que mais? Ah, na verdade não é só de morango não. Morango, uva. Isso aqui eu não tô me lembrando o que, que é. Semente. Eu tinha visto uma de palo. Fábrica de uísque, o Joãozinho vai adorar. Externo, né? É, externo. É, já tem de cerveja. Caso externo. Ai, ai. Versejo. Fábrica de versejo. Tinha uma de palo. De palo de madeira, interessante, ó, porque gosta de mexer com arco, ele venderia a árvore pra... Ô tio, abre o bico aí, tio. Ô, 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 amigo. Ué? Ei, amigão, tô aqui, ó, abre aí, não tá cheio, tá 99%. Ah, não, quer botar mais, tá bom. Birrou comigo, birrou, birrou, vai birrar com mais birrento. Só pode ir então. 52%, olha, tô acabando. Ah, que palo de production. De geleia, de pallet e a de batata, seria? É, a de batata, na verdade, não é muito uma fábrica. É mais. É uma estrutura de separação e classificação de batata. É uma relação interessante. Tá, agora eu fiquei em dúvida. Fábrica de café. Qual é que vai ser o material para produzir café se não tem café? Essas aí são fora da casinha. Os magrão dão uma forçadinha na barra, assim, tá? É que nem é do tabaco. Também não tem nada pra fazer o... Não tem material, né? É. O tabaco... Não, mas nesse mapa aqui, do 19, ele tinha... Agora você tá falando, ele tinha de... Como é que fala aquela plantação lá que dá o... Fumo. Faz o tabaco. Tinha fumo, plantação de fumo. Que era o tabaco. No 19 dele tinha. Agora a atualização... Peguei. Era aí tempo pra não atrapalhar nós. E vamos colheita da beterraba. Como é que é, Carrasco? Meu coração é de Jesus, mas meu pulmão é da Souza Cruz. Ah, mãe. Ah, isso eu não tenho dúvida mesmo. O pior que é, né, cara? Tá louco. E aí, seu João Rodrigues, beleza? Agora é bonito o trabalho da máquina. Ai, caraca. É, vamos lá então. Vamos encerrando por aqui. Que eu vou lá fazer uma companhia pra minha maninha querida. Senão ela fica alterada na volta, xaropeando.
Já veio aqui, já me ofereceu um chimarrão, aquela coisa tonta. Você já viu, né? O golpe tá aí. É, né? Fazer o quê? Valeu, gente. Até mais, então. Até de noite. Um abraço pra vocês. Fui. Falou. Tchau. Falou, sim, bom tchau. Dia. Tchau, tchau, Chiquitita, pra vocês.